Entonces, tú me dices esto, ¿ok? Mas aí vai ficar mais pesado, velho. Não vai. Eu consegui deixar mais leve aqui porque eu abri a Twitch num outro navegador. Eu não tô usando no que eu uso, não. Esse meu outro navegador tá zerado, só tem ele. A única conta logada é essa aí. Na Opera eu não curto não, cara. Eu só uso o Yandex e o Edge porque ele já vem no PC. Cara, eu não sei como é que faz pra isso sair no Discord, velho. Sério mesmo. Não faço ideia. Eu tô entrando numa história aqui pra depois ir pro online, né? Porque eu só tô. Segundo dia que eu tô fazendo isso, né? Tenho, no PC eu tenho. Mas vai ter que abrir, né, cara? Eu não sei como é que faz pra sair no Discord isso aqui. Tá me ouvindo? Tô falando aqui. Esse microfone, como eu falei, não é o que tá captando som. Na verdade, é o celular que eu tô usando como webcam. Saltei aqui só pra tapear mesmo. Tá de boa, né? Então, limpei meu celular, cara. Ele tá bem mais leve agora. Tá de boa, né? Deixa só. Tô me vendo aqui. O problema é que esse meu microfone ele só pega quando ele quer, cara. Se eu for tentar usar ele, aí vai ficar uma porcaria. Depois eu faço, mas agora. Deixa. Nossa, que demora, cara. Eu tô dando mal histórias. Eu não tô entendendo porque os vídeos não estão salvando, né? Eu gravei ontem e não salvou nada. Agora eu coloquei a opção no OBS, né? Pra salvar no PC, pelo menos isso. Cara, que demora esse load, velho. Finalmente. É, deve dar um rolê. Eita, que bugada é essa aí? Que é isso, mano? What the hell? Nunca vi isso, cara. Caraca, mano, nunca bugou assim, velho. Cara, eu transmiti ontem e não tava assim, cara. Que isso? Bugou aqui. Cara, que é isso, mano? Eu acho que deixa eu ver aqui se tem alguma coisa aqui no PC aqui. Ah, a memória foi pro espaço aqui. Peraí, vamos colocar de novo. De outra forma, né? Deixa eu fechar e abrir de novo. Ontem rolou tranquilo. Uma opção aqui, eu acho que é mais pesada. Deixa eu colocar outra aqui. É,
Isso não tá rolando ontem. Cadê ele aqui? De novo, né? E vou colocar ele pra rodar no modo normal aqui. É o segundo, né, cara, que eu tô fazendo isso. Então, tô aprendendo outras palavras. Deixa eu abrir aqui de novo. Porque tava um load muito lento. Esse meu GTL é original, né? Aí ele tem que abrir pela Rockstar mesmo, né? O servidor dela. Ele faz o login e abre o jogo. Começar agora. Deixa eu. Captura de janela aqui. Vamos ver a diferença aqui agora. Sim, eu vou ver o que você falou, eu não conheço. Vou entrar primeiro numa história, né, pra poder logo abrir mais rápido, aí depois eu entro online. Login vai ser bem o carregamento. Mano, que é isso? Deixa eu fazer um teste aqui. Vou trocar aqui. Ó, tá vendo? Não é. É bug não, no game mesmo, cara.
Será que tá tendo algum hackeamento na Rockstar agora? Deus, quanto tem, né? Vamos ver. There you go, but only because you're my little girl. Love you. Não, é isso, cara. Eu acho que é o navegador. Deixa eu fechar ele aqui. Mas vocês ficam aí vendo. Eu acho que é isso, cara. Quando eu fiz o tratamento, eu dou. Aí, tá vendo? Eu tô vendo que tá um pouco lento pra vocês aí, né? Pra mim não tá. É. Tô me mexendo a câmera aqui, eu vejo. Tá meio lento aí. Não sei se é a minha internet também. I'm DJ George, and I'm glad I could expose you to this music. Now do your civic duty. Go make fun of somebody for not knowing these bands. Por enquanto. O jogo tá praticamente zerado. É isso. I mean, what is wrong with people? Só não tô vendo o Everyone in this chat, town has become such a cliche. I'm over all of it. Really over it. I mean, there's no one original left. Everyone is. Deixa eu dar um olho aqui. O que eu vou fazer aqui? Ah, eu vou falando e vou pegar uma estrada aqui e simbora. Into the same things, foreign movies, plaid shirts and facial hair. And authenticity. Esse carro é o carro I'm the original authentic. I was here first. Mesmo, I was here before anyone even knew here was a place. I am here. Caso o canal fez, né, no caso, uma das sessões que eu quero ter detonado, com certeza vai ser o jeito. Quase todos, assim, desde os primeirões, né? 3, Vice City, San Andreas, talvez. Eu adoro essa franquia. Pra mim, eu quero ter esse jogo também com 4. Vou primeiro jogo, eu acho. Todos os outros eu joguei pra cá. Mas eu gosto de 4. Dessa música aqui. Cara, essa música é da hora, mano. Eu não quero não. Chato é que quando começar a streamar mesmo. Se der certo, mas isso aqui de sei lá, 50 pessoas começaram a assistir com fidelidade, né? Eu não vou preocupar essas músicas, né? Tem muita música com copyright. É, jogar GTA sem ouvir errado, cara, é sonho. This is as good as it gets. The music of the set. Outra coisa que é pedir. And 80s. And if you're digging this, don't forget to check out what the guys and girls of the 70s and 80s are still doing today.
vermelho é do carro mesmo. Não sei se é. Fumaça de pneu, né? Vocês podem ir tudo até a fumaça de pneu do carro. Eu não tenho mais o que fazer, né? Eu zerei o jogo praticamente 100%, quase, né? Tô pensando aqui. Fazendo. Só que é um saco aí pra entrar. Eu queria poder desbloquear essa DLC aí que eles fizeram, que é tipo uma ilha que fica em outro país e tal. Só que é difícil de habilitar ela no manual, tem que comprar um submarino e tal, um trabalho danado. Como eu não jogo muito, né? Eu tô longe aí de conseguir isso. Deixa eu sair aqui pra dar uma pausa rápida e ver o que vocês estão falando no chat. Se é que tem alguém ainda. Pensa ver se tem como habilitar a Twitch sem ser pelo navegador. Não sei se tem como. Demora.
Deixa eu só ver o chat aqui rapidinho. Travou que eu coisei aqui. Não tô sacando porque que tá assim. Bom, cara, eu vou entrar em modo online aí, ó, demora da porra pra entrar. Independente de lentidão, é sempre assim. Eu tô falando baixo também, né? Tem isso. Deixa eu ficar mais perto aqui. Só quero que entre ali pra poder mudar nossas configurações. E o sol aqui, cara, no meu quarto, nessa hora ele entra e fica na tela aqui, começa a ficar cego, não tô vendo porra nenhuma mesmo. Aí eu tenho que me assim. Ah, travou. Outro, cara. Deixa eu tentar conseguir aqui. Com certeza aqui, não sei o que tá. Tá um driver. Lembrei agora, não sei porquê. Eu tenho o primeiro, né? O primeiro e o segundo. Nossa, já saiu aqui, cara. Que dia, velho. Esse mano. Tá jogando primeiro. Continua olhando, eu parei só pra jogar mesmo, curtir
incrível como esse jogo ainda é bom. Porque se eu for fazer a primeira missão, um saco. Eu tô na quarta, acho, missão já, na quinta. Não lembro. Isso é o primeiro, né? Não é o dois, não. Espera aí que endoidou aqui o. Pronto. You have one new message. We want to talk to you. Enfim, não sei o que tem que fazer, vamos embora. Vamos ver no caminho aqui. Esse é o primeiro. Eu tenho dois também. Primeiro, eu vou fechar com um. Cara, que tem mais. Peguei o caminho todo errado aqui. Vou começar de novo. Cara, deve muito difícil, velho. Puta que pariu. Apanhava demais no PlayStation pra jogar isso aqui. Ah, simulador louco, cara. Ele enlouquece quando eu boto restart, às vezes, nessa missão. Quer ver aqui? Entra no loop infinito aqui, no mundo. Vou fechar. É. Deixa eu botar de novo aqui porque já era. Não sei por quê, cara. Acho que é como se a ISO desse.
Peraí, tá indo aqui. Deixa só mudar aqui no navegador. Vou parar isso aqui. Não, não, não. É aqui não. Tem uma opção de modificar. Opa, aqui. Deixa eu colocar o driver. Cara, tem aqui na Twitch, velho. Incrível, eu não sabia. Vou colocar só aqui a categoria. Vendo assim, travou de novo, né? O restart foi triste. You have. Agora eu tô enxergando melhor aqui. Agora vai.
Sim, vai. Só que ele enlouquece a Izu, cara. Quando eu boto o restart nessa missão. Que vocês não estão vendo aqui, tá um looping aqui. Ai, que saco, cara. Sem condições, velho. É a coisa da Izu que eu tô usando no emulador aqui. Ah, vou colocar aqui só de zoeira. Sem ser o drive 1, tô 2 aqui. Ele tá de boa. Então, 2 e. Ah, sim. Deixa eu assim. Deixa eu só. Peraí. Né, tu tem que aprender a não entrar num quarto de vez. Opa, 2 e. Não ficar zoando com ele, tá bom. O emulador tá com frescura aqui. Drive eu só joguei até o 3, eu acho. Se eu não me engano. Vamos, né? Eu gosto mais do 2 do que o primeiro. Eu acho que eu gosto mais do 2 do que o 3, eu não sei. Esse aqui é bom porque tem o Rio de Janeiro, né? Uma das cidades aqui. Cara, é um pior que o outro, velho. Nem sei qual é a época que se passa assim, a história dele. É o mais feio esse, não é? Thank you.
Foi do PlayStation. Cara, tu nunca chegou a jogar, mentira. Não acredito não, cara, que tu nunca jogou esse drive. Sério, velho? Você tá de brincadeira, né, cara? Eu
tudo. Cara, eu tenho uma das Capcom aqui, velho. Nem lembrava disso. Ah, não tenho. Não, não tá aqui. É, vamos lá. Ah, cara, vou botar o X6, velho. Esse aqui é o melhor. Será que roda? Tem que fechar. Ah, agora. Tá no Mega Man X6, cara. Foi o quê? Na Twitch, porque eu tô aprendendo ainda, cara, eu vou botar tudo aqui, cara. Deixa eu ver se eu lembro aqui. Tem um. Eu lembro de um cheat muito foda disso aqui. Deixa eu ver se pega. Pegou. Ah, caraca, eu lembrei dessa parada, bicho. Eu fiz um cheat agora que libera a armadura máxima do X, né? Do Mega Man Azulzinho. Vamos lá, vamos começar o jogo aloprando aqui. Cara, eu nem sei como é que eu lembrei disso. Itai, nani ga okottan da? Koroni rakka wa soshi dekita to kiita na. Kore wa 失敗したのと同じ。Ué, não tá aparecendo aqui pra mim. A impressão minha. Não tá. Travou aí. Deixa eu pular essa história aí.
Como eu falei, eu fiz o cheat, né? E eu. É tipo. Mas o X vai trazer ele de volta. Vem cá. Tem que レプリロイド諸君すぐ知っておるかと思うが今各地で不可解な現象が起きている目を覚ませX今はお前しかいないんだクス
Não acho que eu vou contornar, mas eu vou fazer trauma. Cara, se não sair a música do estado, né? Teria sonado de cara, já é um melhor para o outro. Eu faço o seguinte, eu vou encerrar aqui e vou ver se eu arrumo mais gente aí pra assistir e começo uma beleza. Falo com vocês aí em box. Falou.